Em vez, eu sou Sardinha e sejam bem-vindos às notícias de hoje. Vai no um dela, se inscreva no canal, deixa o seu like, ativa o sino das notificações, porque para os próximos vídeos é bom que você sempre tenha o sino ativado para receber as notificações. Então, sem mais delongas, vamos às notícias. A bela notícia é que, depois de alguns meses, para ser exato, seis meses, depois de muita procura, depois de muita discussão e dor de cabeça, o SIC, que é o serviço de investigação criminal aqui em Angola, conseguiu finalmente encontrar Dom Saramago, aquele que era ou é, o CEO da agência estagiários, uma agência financeira que durante algum tempo. Teve a fazer alguns trabalhos a nível financeiro e depois se revelou uma autêntica burla para as pessoas que investiram lá. E também o mesmo se colocou em fuga. Depois de muita investigação, muita procura, muitas pesquisas, passando pelo Dubai e por aí afora, o SIC finalmente conseguiu manietar o indivíduo. Uma das coisas que deixou as pessoas um tanto quanto estupefactas é pelo fato de que. Quando Dom Saramago começou a aparecer na mídia como CEO da Estagiário, ele era magrinho. E agora tá um gorducho, um pantufas, um badochas que Praticamente ele engordou com o dinheiro dos outros. É, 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 é assustador. Como é que você engorda com o dinheiro dos outros? Mas são coisas que acontecem aqui em Angola. E sobre essa situação, a maioria das pessoas está claramente aí em cima do Dom Saramago, porque as pessoas querem o seu dinheiro. Coitado do Eidinho, ele foi fazer um investimento nas estagiárias com 300 mil kwanzas, que, que era para é, dar um maior boost no princípio da. Sua família, porque tem acabado de se casar e foi aguentado. Até agora, não sei se ele já viu o cumbu dele. Mas a realidade é que ele foi mesmo bem bombado. Então, D. Saramago, o cumbu dos outros. Mas outras coisas que as pessoas não estão a falar, não estão a ver ninguém a debater sobre. É sobre as pessoas que foram financiadas pelo estagiário. Muitos receberam muito dinheiro e foram aí esbanjando. Mas nenhum deles, desde que isso se revelou uma burla, nenhum deles fala, tipo, deram uma demência, apagaram essa situação da cabeça e ficou por isso mesmo. Uma dessas pessoas, por acaso, é o Fly Squad, o pessoal do Cano Cortado, que nenhum deles consegue falar sobre essa situação do Dossaramago, que até alguns anos atrás dava milhões para esses mesmos influenciadores, rappers, empresários para falarem sobre a estagiário. Provavelmente eu ou você ou qualquer outra pessoa ouviu a história das estagiários. A partir do flash quadro do cano cortado. E essas pessoas calaram, simplesmente calaram. Nenhuma veio a público para se retratar, nenhuma veio falar eh, de que foi um péssimo investimento, que foi eh, uma propaganda quase que enganosa, pode-se assim dizer, porque aquilo foi uma propaganda enganosa. E ninguém vou falar absolutamente nada Ficou assim, não aguento Aguentaram até a própria audiência É triste, eu acho que é uma coisa triste Mas finalmente já está é, a contas com a justiça O indivíduo que agora vai ser interrogado E saber aonde é que foram o dinheiro dos outros Agora se gastou <laughs> Esquece Esqueci bem. Outras notícias: TG dos Santos assume se descontente com a figura de Adalberto Costa Júnior, quem ela durante muito tempo, principalmente nesse tempo de campanha, esteve a puxar, a pedir para que as pessoas votassem é, para o mesmo, né? E depois da situação que se revelou, depois da vitória do MP lá nas eleições, é, aquilo foi ladeira abaixo. Sinceramente, eu nesse momento tô muito. Mas muito do lado de Tizedo dos Santos. Que, com certeza, e é, eu tenho a certeza também que muita gente está nessa situação de estar tá descontente com o líder do maior partido da oposição, que é a Unita, Adalberto da, da Costa Júnior. Ah, essa indisposição com Adalberto da, da Costa Júnior vai em muitos âmbitos. Muitos de nós que não tinham e até agora não têm um partido, são apartidários, não se revêem propriamente numa figura política ou num partido político, achávamos que, epá, como há uma outra opção e essa opção geraria a opção, né, a alternância, é, então essa alternância de poder poderia ser conseguido com Adalberto Costa Júnior, que se demonstrou uma pessoa, é, sinceramente, epá, uma pessoa a seguir, um líder a seguir. E todo mundo resolveu optar por ele, ir atrás dele. Mas quando se revelou a derrota da UNITA nas eleições, começamos a ver algumas coisas estranhas. Começamos já a achar muito estranho que a UNITA não quis é... epa. Reivindicar os seus direitos, porque até certo ponto e da maneira como estava a ser demonstrado é, até o final das eleições, né, principalmente a questão das votações demonstrava que a UNITA tinha vencido e a UNITA dizia que tinha provas e que a justiça angolana estava a se furtar de algumas situações. E até aí todo mundo estava com a UNITA, mas depois pareceu que a UNITA começou a fazer algumas negociações, porque é, nos bastidores, é aqui no disse que disse, disse que não disse, parecia que a UNITA estava a fazer algumas negociações para ver se poderia... É, de certa forma, manter o status, pode-se assim dizer, né? continuar ali no seu, na sua posição e conseguir alguns benefícios. E algumas coisas foram é, apresentadas que, de certa forma, deixaram as pessoas muito mais ali com um ponto de interrogação, que é, eu, eu, eu sempre quero falar uma palavra e eu não consigo e eu acabo por falar no vídeo ponto de interrogação ficou um ponto de interrogação o quê Tian? um ponto de interrogação o quê hã ah, então mais pronto me deu branca. esqueci não sei a palavra que eu queria falar mas deixou as pessoas encucadas embasbacadas por causa das coisas que foram acontecendo o Alberto coisa ajuda tinha dito que não iria é... Ficar com alguns, alguns cargos. Era isso. Já não me lembro. Mas uma das coisas que me deixou é, estupefacto foi pelo facto de que, agora, no Tribunal Constitucional, segundo as notícias estão a circular, não tenho a certeza se é uma fake news, mas disse que é, a Unita vai ter um lugar é, ou dois lugares nos quatro principais dos é, juízes do Tribunal Supremo né são quatro então a Unita vai ter duas cadeiras lá uma coisa que nunca tinha acontecido antes então a pessoa começa já assim olha, se calhar né da maneira como a história tava lá se calhar teve então por causa dessas situações começou-se a ter é, um pé atrás com a Alberto Costa Júnior depois quando ele assumiu é, a sua posição no Conselho da República piorou a situação. Quando é, agora teve o um encontro com o João Lourenço piorou muito mais a situação. Então muita gente está muito descontente com a Costa Júnior e parece que se continuar assim, ser a sua imagem vai continuar desgastada. Vai ser mais um chivo Cuvu. não Chivu cuvo, não. E se continuar assim, a sua imagem vai continuar desgastada, vai ser mais um samacuva e nas próximas eleições vai ser derrota na certa. E epa, é o momento dele parar e tentar começar já a partir daqui, trabalhar as próximas eleições. Porque se continuar a manter essa de continuar só num cantinho e esperar que quando chegam as eleições, começar a trabalhar a imagem para as eleições... Eu acho que mais uma vez a Unita será derrotada. E dessa vez muita gente vai ir de novo no partido no poder. Porque não tô a ver mais como é que isso vai acontecer. <laughs> Bom pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de descer um bocado na tela, se inscreva no canal. Até não precisa descer. Aqui mesmo já tem um botão vermelho inscrever-se. Inscreva-se, aperta aí. Assista esse vídeo que está aqui. Vai mesmo lá com o dedo ou com o cursor. E nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, porque eu basei.